Pegou. Opa. Olha. Peixinho bom, hein? Será? Deve ser uma guaivira, acho. Roubalo, cara. Nossa, roubalão. Olha, poucos arremessos, galera. Começando o dia. Ah, eu vou pegar o passaguá. Garantir esse peixe, né? Que pevão, cara. Ah, garoto! Oh, começando o dia com peva de categoria. Estreando o mulinetinho aqui, ó. Laranjinha, ó. Poucos arremessos. Lindo, né? Vai embora, vai. Valeu. Pegou outro. Pegou outro. Ó. Mais um. Ô, rapaz. Mais um peva. Bonito também. Charutou dessa vez, galera. Vou tirar o caiaque daqui, senão vai estragar o pesqueiro. Ah, garoto. Cara, que massa, cara. No ultralight. Afastar o caiaque um pouquinho aqui. Encharotou a skin, olha. Pegou pra comer mesmo, hein? Aí, galera, consegui tirar ele sem machucar. Saiu perfeito. Perfeitinho. Ah, saiu vazado. Rapaz. Pescaria promete, hein? Logo cedo já com ação, já dois peixes em sequência. Pegou. Ai, passou na craca. Soltou. Grandinho. Rapaz, esse será grande, hein? Nossa, não sei como cortou, ó. Passou na craca lá. Essas pilastras assim, galera, é bom pra peixe, tá? O robalo adora essas estruturas. Também se pegar um peixão aí dentro. Olha o monte de xarelzinho que veio atrás, rapaz. Nossa, mas muito, hein? Ó, bateu. Ó, pegou. Roubá-lo. Tô falando que eles adoram esse tipo de estrutura. Roubá-lo, eu vi pegando, cara. Outro peva bonito, hein? Outro peva bonito. Ah, garoto. Mais um peva. Pegou. Peixe é esse. Porra, vai roubá-lo. Flecha ainda.
caixa bonita, hein? Flecha lindo, velho. Olha isso. Ah, vou tirar uma foto aqui, né? Olha aí, esse aqui é um flechinho. Esse aqui pegou no camarão no fundo. Show de bola, né? Vamos soltar o menino. Tinha um monte. Rapaz, pegou na minha cara aqui, ó. Meu Deus, quanto flecha. Soltou. Tinha um monte. Rapaz, pegou na minha cara aqui, ó. Meu Deus, quanto flecha. Mais um. Mais um flash, hein? Oh, o molinete encantou agora. Soltou. Foi embora. Top demais. Deve ter mais aí, hein? Garoto, quem é você? Quem é você? Olha, olha quem é, cara. Badejinho quadrado. Olha que peixinho mais lindo, gente. Fala sério, lindo demais, né? Badejinho quadrado. Olha isso. Eu acredito que não vai pegar. Isso. Olha. Peixe esse. Ah, rapaz. Uma sarda. Olha aí quem é. A sarda. Ah, cuspiu um peixinho, hein? Vomitou um peixinho. Olha que bonitinho. Opa. Olha a quantidade, galera, de peixinho que tem aqui, ó. Vou tentar mostrar pra vocês por baixo d'água, hein?